Foi aí que ela olhou para baixo, então percebeu que estava usando meias roxas com um vestidinho vinho. Era roxo e vinho, meus queridos, da mesma família de cores. Essa história foi mesmo horripilante. Eu tô com medo dela querer contar outra vez. Mas alguém sabe alguma história de terror? Eu sei uma, mas vou logo avisando. É melhor vocês abraçarem algum amigo, porque é assustadora mesmo. Tá na hora de contar sobre a lenda de Gaia Everfree. Há muitos anos, meus bisavós vieram para esta floresta. Ao ver tanta beleza, eles decidiram que seria o lugar ideal para um acampamento. Mas quando eles começaram a construir, coisas estranhas começaram a acontecer. Em uma noite muito escura, quando o vento estava uivando, um galho de árvore caiu no topo da cabana deles. Eles gritaram e saíram correndo e deram de cara com uma criatura gigante saindo da terra. Ela tinha um cabelo selvagem como as raízes de uma árvore, a boca cheia de dentes afiados e olhos negros como carvão. Mas a aura dela brilhava como um diamante. Onde quer que ela fosse, ela deixava um rastro de pedras preciosas no caminho. Tremendo, meus bisavós perguntaram quem ela era e o que ela queria. Com uma voz grave e profunda, ela disse que o nome dela era Gaia Everfree, um antigo espírito que tinha posse da floresta. E que meus bisavós estavam ultrapassando a terra dela. Eles imploraram para ficar e construir o acampamento para dividir este lugar incrível com os outros. Gaia Everfree finalmente concordou, mas avisou que eles não poderiam ficar aqui para sempre. Que algum dia ela voltaria para pegar a floresta de volta. Por isso, se vocês virem um rastro de pedras preciosas, vocês já sabem quem é. Gaia Everfree! Oi, pessoal. Desculpa, não queria assustar vocês. Então, por que saiu de trás da moita? Eu vim pelo meio das árvores porque a floresta é linda à noite. Mas ninguém deve fazer isso sem um guia, ok? Bom, pessoal, hora de ir para as barracas. Ei, Gloriosa, você tem uma escova de dentes a mais? Eu esqueci a minha. Mas é claro, vou pegar uma para você. Ai, eu tô com medo do escuro. Você tem uma lanterna? É lógico, deixa comigo. Fluttershy. Desculpe, Spike. Acho que essa história mexeu comigo. Por quê? Não deve ser verdade. Eu não sei, não. Gaia Everfree pode ser uma criatura que foi expulsa de Equestria e veio parar aqui. Foi o que aconteceu com as sereias. O Timber deve ter inventado isso só pra botar medo na gente. Espero que tenha sido isso. A última coisa que eu quero é que uma criatura com poderes malucos estrague o acampamento. Nem me fale. Já estamos fartas de lidar com esse tipo de coisa. No baile do outono, na batalha das bandas, nos jogos da amizade. Quer dizer, no final tudo deu certo, é claro, né? Eu tô meio cansada. Acho que vou me deitar. Vamos parar de falar do que aconteceu nos Jogos da Amizade? Acho que ela ainda tá chateada com isso.